Eu tenho que me chamar de só de produção, tá? E uma pedaleira. Produção? Tem uma pedaleira também. Não, pra tu filmar a pedaleira. Aqui, ó. Pessoal, como vocês sabem que a produção em todos os vídeos sou eu. Então, um beijo dos meus sonhos. E esse vídeo tá merecendo 50 mil likes. Que meu pai tá arrasando, hein? Gente, olha essa piada. A produção abalou, hein? Na quantidade da cola. Produção. Oh, pai, sabe o que acontece? É que quando eu boto a câmera aqui, a luz fica amarela, mas a luz é vermelha. Ok. É isso aí, pessoal. Tchau. Gente, dá like. Não esqueça de clicar no sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e bye bye. Ah, quase esquecendo, gente, olha. Eu tenho meu canal lá, só que ele tem muitos vídeos engraçados e também tem um vídeo da minha formatura. E não esquece de dar o like, 50 mil likes. E minha irmã quer falar alguma coisa. Gente, o nosso canal tá bombando na internet. Já tem mais de 20 seguidores. E aumentou para mais de 100 mil. Aumentou mais de 100 milhões de seguidores. Aí, E, gente, dá o joinha, o like. joinha aqui, ó. Joinha. Se dá like, ó que like. E tem gente que não dá like. Like e like. Like e like.